Fala aí, galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Júnior e estou aqui começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui nas curvas de Serra Negra, pessoal. Fechar a viseira. A moto é bruta, hein? Não brinque em serviço. Curtindo a B-King nas curvas. Fomos contemplados hoje com esse dia lindo. Estamos a 13 km de Serra Negra. Acabei de sair de Amparo. Obras na via. Achei que dava. Eu ia dizer que o bacana é que todo mundo dá passagem aqui e tal. O cara não tava nem me vendo, mano. É braba, vamos ver se dá pra fazer. Vixe, Maria. Se eu não freio, eu não ia fazer nunca. Essa aqui também, ó. De primeira, mano. Sai fora. As curvas mais pesadas, eu uso toda a tangente. Eu sou ruim mesmo. Cara, quando é ruim de serviço. Vou querer tirar uma foto aqui, mas desse acostamento desse tamanho ainda não. Volta aqui rapidão. Já volto. Pronto, fotinha tirada. Vamos seguir viagem. O tiazinha passou de moto ali, buzinou. Deu um sorrisinho. Caraca, tô com a viseira aberta, a moto berra demais, velho. Curvona top, ó.
toda vez que eu passo nessa parte eu me lembro do Rui, mano. O Rui acelera aqui, velho. Pô, faz tempo que eu não vejo o Rui, hein, mano. Desde aquele rolê de maresia. Ele sumiu. Não sei nem como que tá o estado da Raio Negro, se ele já arrumou ou não. Raio Negro é horde dele, tá, pessoal? Aqui atrás do Rui, mano. O cara tá bem, como é que tá as coisas. O cara é meu parceiro. Eita, mano, fecha essa porta aí, doido. Nossa, gostei de andar com a viseira aberta agora. Vamos fechar a viseira. Porque vai ter um retão monstro aqui, ó. E eu nem gosto de reta, né? Mano, eu tava pressentindo que ele ia fazer isso. Eu pensei, mano, eu vou cortar pela direita, volto pra esquerda. Mas eu... meu sexto sentido falou, não faz isso. Não faça isso. E a motoca tá com 7 mil quilômetros. Pouco demais. E já tá na reserva, hein? Bom, deu pra chegar em Serra Negra, isso que importa. Esse era o plano. O plano era abastecer em Serra Negra mesmo. Imaginava que ia chegar na reserva, né? Que a gente tava com meio tanque lá em Morungaba. De Morungaba pra cá deve ser uns 35, 40 quilômetros, cara. Só que esgoelando, né? Esgoelando, sabe como é que é, né? Pensa numa cidade top, Serra Negra. Se tiver grana, eu vou passar uns dias num hotel fazenda aqui, mano. Ó, morrão bonito lá atrás. Curti um hotel fazenda com piscina. Aí, ó, Acrópolis Hotel Fazenda. Sei lá o que que é Acrópolis. Aqui pra, ali pra cima ali, ó, tem uma casa cheia de robô. Quando eu era criança eu fui lá. É legal, mano. Eu acho que existe até hoje. Eu lembro que a gente veio no enterro do pai de uma tia minha. Aí tava eu e um outro menino lá. Aí eu pedi 10 reais pro meu pai, porque era 5 reais o ingresso. Aí a gente foi pra lá, criançada, doida, empolgada, nem avisou pra onde ia, sumimos, ficamos lá. Mais de uma hora, umas 2 horas sumido, imagina. O povo ficou doido. Chegamos em Serra Negra, tá calmo aqui. Colocar uma gasolina pódio. Mas é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, já aproveita aí, deixa o like. Se não é inscrito, já aproveita, se inscreve no canal. Compartilha com os amigos. Tamo junto e até o próximo vídeo. Vai ter mais vídeo ainda com a B-King, tá? Não vou parar por aqui. Hoje eu vou aproveitar o dia pra gravar muitos vídeos. Até enquanto as baterias der, né? Que eu não tô com muita bateria hoje, não. Então é isso, forte abraço e fui!